Na Bíblia, quando soam as trombetas, elas sempre anunciam uma mensagem muito importante. E esta mensagem, ela é comunicada pelo som das trombetas para que todos estejam atentos ao que vai ser anunciado. Hoje as trombetas tocaram e há nesta igreja uma mensagem muito importante que o mundo inteiro deve ouvir. Que mensagem é esta? Deus chamou um homem e uma mulher para formar uma família, para construir uma casa. Come and go as we please. It's a house we enter in and then commit to never leave. So lock the door behind you and throw away the key. We'll work it out together. Let it bring us to our knees. Foi Deus, e não a vontade, o querer humano que trouxe vocês até aqui. Mas é também verdade que no querer de Deus está o vosso querer. Por isso, o sim de hoje tem que se tornar um grande eco por todos os dias da vossa vida. Todos os dias será preciso repetir este sim. Que vocês o repitam na confiança de que Cristo é quem abençoa o vosso amor conjugal. E neste amor permaneçam para serem felizes para sempre. Love is a shelter in a raging storm. Love is peace in the middle of a war. And if we try to leave, may God send angels to guard the door. No, love, it's not a fight, but it's something worth fighting for. Então, meus queridos, que vocês hoje reunidos nesta igreja possam de fato selar o vosso amor como um amor maior no amor de Cristo. And if we try to leave, may God send angels to guard the door. No love, it's not a fight, but it's something worth fighting for. Yes, I will fight for you. E o que Deus uniu, ninguém jamais separe.